pessoal, aqui é o Breno Menezes. Hoje nós vai dar uma volta com o escapamento esportivo. Nós colocou fortuna. Nós vai dar uma volta para ver como é que fica. Eu comprei ele no Mercado Livre por R$300. Deixa eu mostrar. E ele fala que é permitido. Mas parece que quando liga fica alto, cara. Eu acho que não... Se pegar uma blitz aí, a moto fica. A vontade de fazer igual no GTA. Né, Pedrinho? Você achou do caminhão, né? Esse outro final de semana tava cheio. Essa pandemia. A gente vai gravar aqui pra ver como é que fica. Eu vou andar na moto e meu irmão vai filmar pra ver como é que fica de longe o barulho, se fica alto ou não. Abraçadeira aqui, ó, não vem junto com ele. Eu te comprar na casa de peça.
Aí foi R$7. Casa de peça de carro. Qualquer um. Braçadeira de cano de descarga. Não, até que no neutro não fica tão alto assim não, né? Ficar ligeiro. Será que dá ruim? Manda o salve. Manda o salve.